você me procurou. Não olha vagabundo, foi. Dado que provado meu caminho, quando escuta meu amor, pula cerca. Ficar comigo é assim, braqueiro. Eu pego o quinto, só lá segunda-feira. O gado que provado meu caminho, e quando escuta meu amor, pula cerca. Rodrigues, tá só começando, viu? Aqui quem faz o show é a gente, tá bom? E você em casa, manda seu alô aí, que a gente daqui tá mandando seu alô também. Daqui a pouquinho tem o Léo Magnífico juntamente aqui comigo, diretamente da Infox TV, a sua TV na web, viu? Tem mais sua razão, bora lá, Elvis, nas teclas. Chama, menino! Eu te quero, espero por você. Dizer que estou apaixonada
Hoje eu vou criar coragem, te dizer bobagem, unir meu amor. Quem tá em casa, chegou aí agora, sentou aí agora no sofazinho para conferir a gente, viu? Daqui a pouquinho tem Léo Magnífico. Para quem não me conhece, eu sou Dani Rodrigues, tá? Vou mandar aqui um alôzão aqui para os meus patrocinadores desta noite. Vou ver aqui, peraí, só um instante. Manda aqui um alôzão para a galera da pizzaria Stelle Pizza, Boteco VIP, Mara Silva, Moda e Acessório, meu amigo Kilson Divulgações, tudo tem... Tem que corrigir isso aqui. Tem aqui, vou dar uma olhadinha aqui. Frango do Patrão, Bolão da Sorte e Espaço Delas, a galera que está patrocinando aí, a Dani Rodrigues, viu? Junto e misturado. E tem mais forró. Eita, menino! Vai! Thiago Produções, vai! Sem você eu não teria... Não teria não motivão bom para viver feliz. Quantas vezes te falei, teu amor pra mim se fez dentro do meu coração. Pois eu te amo demais, teu amor pra mim se faz. E não pode acabar jamais. Oh,
chama. Sem você eu não teria, não teria não. Futebol com para me ver feliz. Quantas vezes te falei, um amor pra mim se fez dentro do meu coração. Pois eu te amo demais, meu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Vem que eu te quero, amor. Eu sempre fui e sou o seu verdadeiro amor. Amor, oh, oh. Não deixe tudo pra depois. O que houve entre nós dois poderá dizer. Eita, menina, queria já que agradecer o espaço cedido, viu? Pela Infocus TV, pelo meu amigo Dedé, por acreditar no meu trabalho, pelo espaço cedido aqui, como sempre, né? A gente é bem recebido. E a galera que quiser contratar Dani Rodrigues, contato vai aparecer aí na tela. Daqui a pouquinho tem meu amigo Léo Magnífico, fazendo também um pouquinho no Forró das Antigas para a galera curtir. O homem se atrasou, mas vai dar certo. Bora, menino! Chama. Vem, vem, tá só começando. Tá. Quando seu olhar cruzou com meu olhar, tentei eu vir tendo me apaixonar, me apaixonar. Perdi minha cabeça, amor. Fiz o chaminho só pra te atiçar. Tentei eu fugir, não me apaixonar. Você até o amanhecer. O clima que rolou foi cena de amor. Quero ter você até o amanhecer. O clima que rolou foi cena de amor. Foi cena de amor. Oh, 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 oh.
chegando mais sucesso. Em casa só dançando forrozão. Um alôzão especial pra Josi Ponte. Eita, a menina forrozeira tá aí online mais nós. Quem mais? Joseline, é? Joseline Alves. Boa noite, minha linda. Beijo. Joseline. Shaolin da Silva. Abraço, irmão. E mais? Paulo César tá ligadinho com a gente na Infox TV. Bora, Josi Ponte. A Josi Ponte tá ligadinha mais nós. Galera da Estela Pizza também tá ligadinha mais nós. Minha amiga Cidinha do Boteco VIP tá ligadinha comigo. Deixa eu ver aqui quem mais que tá mais ligadinho aí com a gente. Meu amigo Kilson Divulgações, Espaço Delas, meu amigo Rodrigo Mellen, que fez essa make babada em mim hoje. Eita, menino. Quem mais aí, Dedé? Francisco Miranda, é? Francisco Miranda. Hã? Eita.
Eu também quero um alô, eita, dizendo que tá muito top. Um abraço, meu amigo Dedé, tá mandando um abraço. A minha mana chegou aí, ó, espaço delas com a gente aí, junto, misturado. Compartilha aí, galera, compartilha. Meu amigo Gilson Marques tá aí ligadinho com a gente. Ivanília, boa noite, minha linda. Rodrigo Nery está aí também, manda um alô pro galera do Forró. Forró Detona, forrodetona.com aqui do Ceará. Alô, galera do Ceará ligadinha. Eita, menino. Que mais? Francisca. Francisca Antônia. Toninha Silva. Elivânia Cristine. Alô, alô pra galera de Ilha Grande. Que mais? Iracema. Cuida, chama. Galera ligadinha aí, viu? Deixa eu ver aqui mais. Tem a galera do Bolão da Sorte também, tá ligadinho. É meu patrocinador, viu? Quem mais? Frangão do Patrão, tá ligadinho aí. Boteco VIP. Maria Antônia tá em casa aí, me assistindo aí, ó, que eu já vi aqui, ó. Dedé, estão me pedindo link, Dedé. Manda o link, Dedé. Vou mandar o link, meu povo. Se acalme aí. Tudo tem estilo. Agora sai, galera, pra galera que tem. Tudo tem estilo. Moda feminina e masculina, galera. Ligadinha aí com a gente, viu? Chama, menino! A galera que tá em casa pode marchar o sofá que tá só começando. Pá! Pra que eu fui me apaixonar por essa malandra, por essa bandida que só quis me usar. Só quis me enganar, deu chá de cama. Como é que não gama nessa safada? Uou, todo mundo falou pra não... O meu coração chonou. Uou, é que ela tem fama, é ruim no amor, mas é boa de cama. Se eu jogo, cê sente vento, eu que cê sente vento. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento. Eu jogo, cê sente vento, eu que cê sente vento. Se se apaixonar, se prepara. Eu jogo, cê sente vento, eu que cê sente. Se prepara pro sofrimento. Que eu jogo esse sentimento. Eu quero que se sente medo. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento. Uou, todo mundo falou pra não chamar, mas o meu coração chamou. Uou, é que ela tem fama, é ruim no amor, mas é boa de cama. Que eu jogo esse sentimento. Eu quero que cê sente medo. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento. Que eu jogo sem sentimento. Eu quero que cê sente medo. Se se apaixonar, se prepara. Eu jogo sem sentimento. Eu quero que cê sente medo. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento. Que eu jogo sem sentimento. Eu quero que cê sente medo. Se se apaixonar, se prepara. Se apaixonar, se prepara pro sofrimento.
sofrimento, que eu jogue esse sentimento, meu querido, esse sentimento. Se se apaixonar, se prepara pro sofrimento, que eu jogue esse sentimento, meu querido, esse sentimento. Se se apaixonar, se prepara pro chegando mais sucesso. Cadê o amor que você me contou e falou que era melhor que o meu? Tô vendo que mal começou, que a cara quebrou, já se arrependeu. Agora quer de novo a minha cama, se aquecer no meu corpo. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, me quebrou a minha cama. Quebrou a cara, me quebrou a minha cama. De novo, passa lá em casa, tira minha roupa. Vai. Quebrou a cara, me quebrou a minha cama. Quebrou a cara, me quebrou a minha cama. De novo. Cadê o amor que você me contou, que falou que era melhor que o meu? Tô vendo que mal começou, que a cara quebrou. Agora quer de novo a minha cama, se aquecer no meu cobertor. Se acha que eu vou dizer que não, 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 não vou. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Mais forrozão nas antigas. Se foi a paixão.
chama forte, meu amor. Me fechou meu coração. Eu não quero nem saber por quê. Esse amor mais forte que nós dois. Deixei tudo pra depois. O importante é amar você. Essa chama forte, meu amor. Me fechou meu coração. Eu não quero nem saber por quê. Esse amor mais aqui, já já tem a participação do meu amigo Léo Magnífico, o homem acabou de chegar, ó. Vai dar certo, menino. Eita, menina, a galera que tá em casa, obrigada por estar aí assistindo, viu? Para quem não me conhece, eu sou Dani Rodrigues, aqui o espaço cedido foi pela Infocus TV, meu amigo Elvis, meu tecladista Elvis, diretamente do Bom Princípio Piauí também, mandou alusão para a galera do Bom Princípio, né, Elvis? É isso aí. Um alusão todo especial para a galera do Boteco VIP, viu? Da minha amiga Cidinha, é, a galera do... Daqui, deixa eu ver bem aqui. Galera da Estela Pizza, ligadinho aqui mais nós, quem mais? Um alô aqui para o Antônio Carlos Araújo, Cabanas, Cabanas Produções, minha amiga Chayenne, Josi Ponte ligadinha aí, Junho Silva, Francisca Silva, galera ligadinha aí, galera compartilha, viu? Minha amiga Elizabeth Lira, Maria Antônia, quem mais? Val, Val Amaral, minha amiga lá de Murici dos Portelas, Val Produções, a Sabrina Mesquita, Sabrina, o homem chegou. A mamãe, minha mãe, Maria de Jesus, quem mais? Wagner Araújo, Fabrícia Santos, oi Fabrícia. Rodrigo Neres, quem mais? Tem muita gente, coisa boa. Galera, vai ligando, vai, quem for assistindo aí, vai compartilhando, tá bom? Bora demais, só vou chamar o meu amigo Léo Magnífico. Rapaz, o homem tá bonito, viu? Sabrina, bicho, o que foi que tu fez? Ei, bora lá, fazer mais uma já já. Léo Magnífico entra com a gente. Bora. O brilho da lua sobre o mar, a brisa tão fria vem de lá. Me lembro teu rosto e teu cheiro e teu olhar. Quando está nos seus braços tem um calor, eu quero se envolver em teu amor. E faz ser um mundo diferente ao meu redor. Preciso de você pra esta canção, preciso de você pro meu coração. Me sinto feliz quando estou ao teu lado. Só você me transmite amor e paz. Thank you.
coração. Me sinto feliz quando estou ao teu lado. Só você me transmite amor e paz, segurança e amizade muito mais. E não encontrei jamais. Não, não encontrei. Não encontrei jamais. Não, não encontrei. Chegando meu forró, eu vou chamar meu amigo Léo Magnífico. Bora, Léozinho! Opa, coisa gostosa, hein, gente? Prazer imenso estar aqui mais uma vez. Um abração para toda a galera, nossos patrocinadores da MK Auto Center. A galera da Carmais Seminovos, meu amigo Marcel, aquele abraço, meu querido. Mais uma vez, aquele abração, obrigado pelo patrocínio. E o meu amigo Wellington da pizzaria Black White. Galera massa, patrocinando sempre a gente aqui. Léo Magnífico e também a galera da Infox TV. Lembrando só que vou mandar aqui um alôzão para a galera de Cana Brava ligadinho, viu, com a gente aqui. Meu amigo Cleiton, de Cana Brava, professor Cleiton, vereador Cleiton de Cana Brava. Tamo junto e misturado, viu? Bolazinho! Bora! Eita coisa gostosa! Fox TV. Meu magnífico. Pra São Passaçada. Alô, João! Alô, Maria. Por amor, faça minha loucura se você quiser. E se você vai você mulher, só pra te ver feliz e mais apaixonada. Por esse amor, entrega minha vida toda em suas mãos. Abro todas as mãos, coração. Enfrento o vendaval, tomo qualquer parada. Oh, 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 oh. Eu boto a mão no fogo por essa paixão. Pois sangue eu me dei no coração. Eu beijo em teus olhos, a toca meu corpo. Oh, oh, oh. Eu amo você. Eu amo você. Quero dizer que
assim. Você fica tapando nesse meu coração. Estou de corpo e alma entregue em tuas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo chama assim. É tão amor que esqueço até de mim. Coisa linda, gente, hein? Você faz o show aqui na Infox TV, viu? Agradecer com a minha amiga parceirona, Dani Rodrigues, a gogó de ouro. A mulher está sendo disputada aqui em Parnebeck de todo jeito, né? Quando o pessoal liga aqui, não tem mais nem vaga. Conversa, rapaz. Chama a mulher que é boa, chama o Leozinho também. Tamo junto, misturado, viu, filho? Vamos mais uma? Sim, um abraço pro meu amigo Wellington da pizzaria Black White. Também a galera também do Kuroshiro. Eita, sushi gostoso. E a pizza, hein? Nem se fala. Daqui a pouco vamos estar já. Vai estar lá daqui a pouquinho, hein, Dani? Dani, Elvis, Thiagão. É, vamos lá estar saboreando aquela pizza maravilhosa. Uma das melhores. Olha, alusão, uma das melhores. Também toda especial para a galera da Telepizza, viu? Vem cá, vem a melhor cá. Pizza de Parnaíba. Vamos para a galera lá que faz aquele aquela galera que faz aquele lanche maravilhoso, que vão me entregar lá na minha casa. Daqui a pouco tem um recebido da Estela Pizza aqui para vocês verem e ficar com água na boca e pedir também, viu? Eita, menino. É bom, hein? É, vai dar certo. Um abração também para minha amiga, a Bruninha Mel. Não pode faltar, minha Bruninha. Eita. Vai, a parceirona aí, hein? Um alôzão para o Rodrigo Mellen, que fez essa make-up hoje aqui. Meninas, se quiserem, é só entrar em contato comigo, viu? Melhor make maquiador de Parnaíba. Rapaz. Viu? Um alôzão todo especial pro meu amigo, meu empresário também, vamos se dizer, né? Que eu perturbo ele demais para fazer meus banhos. Kilso, o Kilso, meu amigo Kilso Divulgações, que atualmente mora em São Paulo, natural de Tutóia. Um alôzão pro meu marido, que tá em casa me assistindo. Amor, oh, te amo. Também te amo. Ah, o quê? A Carlinha Alves. Ah, o look. É o look do tecladista. Aqui. O look do tecladista. Olha a patrocinadora, a Carlinha Alves. Eita, tá, bicho, meu amor. Vamos lá chamar pra nós também, né? Pois toma. Bora, menino. Tem mais uma pra nós. Em nome de Carmais Seminovos. Eita, forrozinho gostoso. Bora, nossa giga, hein? Bora passar pro meu amigo Carajás. Diz, vai. Melhor assim, cada um vai pro seu lado. Está desfeito, não tem jeito. O encanto foi quebrado, não. Tô a fim de amar sem ser amado. E não aceito no meu peito um amor despedaçado. Você não soube entender os meus apelos. Apaixonadamente me entreguei em suas mãos. Ou não, ser inútil dizer que tudo foi sem querer. Refrigeração é com ele mesmo, hein?
Auto Center MK. Você não soube entender os meus apelos. Apaixonadamente entreguei em suas mãos. Ou não, ser inútil dizer que tudo foi sem querer. E agora quer meu perdão. Joga a culpa no coitado do seu coração. Ser inútil dizer, tô proibindo a você. Você tá de casa? Chama o colão magnífico assim, vai! Diz! Cristal quebrado, não cola jamais. Sonhos feridos, não sai. Melhor me esquecer, eu não volto atrás. Baby, eu juro, te amar nunca mais. Cristal quebrado, não cola jamais. Não. Sonhos feridos, não sai. Gostoso, papai. Aí eu me acabo. Dia 15, sabadão agora, janeiro. Tem no Dom Caju, tem Léo Magnífico e Dani Rodrigues. É, papai. Dani Rodrigues, dia 15 agora, no Dom Caju, viu, gente? E agora, dia 13, na quinta-feira, amanhã, né? Vai ser gravado aqui, mas vai seguir para estar ao vivo agora. Amanhã, lá no Parnabá, na Beira Rio, tá certo? Tem Léo Magnífico, Tchauriché e tem Dani Rodrigues. Alô, Tchauriché, minha linda. Aquele abração do Léo, hein? Vamos mais um? Vamos lá. Carmais. Carmais Auto Center Seminovos. Meu abração, meu amigo Marcel. Aquele abração e toda a galera da sua equipe, viu, gente? Obrigado mais uma vez. Também MK Auto Center. Quer fazer, no caso, aquela limpeza no seu filtro de ar? Carmais também vende carros novos, né? Tem um novo, também tem usado. E o MK, ele faz toda aquela limpeza na parte da refrigeração, na parte do ar-condicionado, é com eles, certo? E pizza também, uma das mais gostosas de Parnaíba, tem pizzaria Black White, meu amigo Wellington. Bora lá? Bora, chegou uma pizza agora aqui também, do nosso outro patrocinador. Qual é o nome dele? Estela Pizza, acabou de chegar, tá. Ó. Estela, meu bem, obrigada, viu? Olha aí, ó, galera. Vou abrir só para vocês ficarem com água na boca. Eita, coisa segura gostosa. Aqui, segura aqui. Pensei que era pizza para segurar. Olha aí, viu? Aí de longe isso. Foca, Dede, foca. Isso, aumenta. A melhor, viu? Pode pedir. Pizzaria Black White também. É uma das melhores de Parnaíba, viu? Ó, tá pau a pau as duas, viu? Pense numas pizzas gostosas, gente. Olha. Né? Dani, pega o microfone, minha linda. Vamos forrosar? Bora mais uma? Vamos mais uma. Carmais Seminovos. Vai. Foi grande a paixão que senti. Queria tanto com você ser feliz, mas você não me abandonou. É, papai. Nosso amor só restou saudade e solidão. E tristeza pro meu coração. Sei que um dia vai se arrepender. É. E vai ser tarde demais pra você. Te esquecer, eu não quero mais lembrar quem fica com você. Te esquecer, eu não quero mais pensar em ficar com você. Meu passinho? Vai, vai. Lembrando vários tempos, ó. Ê, porrozinha Rocha! A pessoa até dura, eu.
É não, é. Foi grande a paixão que senti. Queria tanto com você ser feliz, mas você me abandonou e não deu valor o nosso amor. Só restou saudade e solidão e tristeza pro meu coração. Sei que um dia você vai se arrepender e vai ser tarde demais pra você, oh, oh, te esquecer. Eu não quero mais pensar em ficar com você, é. Oh, oh, te esquecer. Eu não quero mais pensar em ficar com você, é. Oh, oh, te esquecer. Eu não quero mais pensar em ficar com você, é. Oh, oh, te esquecer. Eu não quero mais pensar em ficar com você. Isso é lá o Magnífico, papai. E Dani Rodrigues, a gogó de ouro, menino. Chama essa. Eita, coisa boa. Coisa gostosa, em nome de Carmais Seminovos Auto Center, MK, também Auto Center. E, meu amigo, o Hélio da pizzaria Black White. Também em nome de Léo Eventos. Formatura, formaturas, empresas. Eu estou divulgando a minha empresa aqui, viu? Tá, e tá certo. Léo Eventos, divulgações, certo? Casamento, formatura, 15 anos. Tá bom, então é só chamar que a gente vai. Mandar aqui o alôzão para a galera do Frangão do Patrão, viu? Que fica localizado ali na Avenida Cândido Oliveira, 533, Freigindo, viu, galera? Mandar aqui um alôzão pro Boteco VIP, minha amiga Cidinha, ligadinha comigo. Fez uns corre aí comigo, mas deu certo, né, amiga? É a galera do Bolão, Bolão da Sorte. Alô, Júnior. Abraço. É a galera do Tu Tem Estilo. Galera, vem de moda feminina e masculina, viu? É, Espaço Delas, 15 Divulgações, meu amigo, tá aí junto comigo e misturado. Um alôzão pro filho da dona Fátima. Eita, menino, vai dar certo. Bora, menino. Bora! Isso aqui é das antigas para vocês. Ó, Forró das Antigas é muito bom, né, gente? Então. Porque recordar é viver, viu? Recordar e viver é bom demais. Um alôzão pra minha amiga Mimos da Tantã, viu? Bruna, beijo. Bora lá, respeita, tá, papai, respeita quem tem história, não, Dani? Né? Vá! Oh, oh, bichão! Essa aqui é boa demais. É querer, eu fui querer me apaixonar por você. Agora tá sem jeito, não posso mais controlar. Isso é amor. De meu coração, por favor, eu tô daquele jeito, queimando o peito do vulcão. Mas isso passa, é passageiro. Se você mantém, você tem que saber o que fazer. Eu não me entrego, não faço mente, porque a garota sabe muito bem o que eu. Mas isso passa, é passageiro. Se você mantém, você tem que saber o que fazer. Eu não me entrego, não faço mente, porque a garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Vem cá, meu amor, sei que você. Eu vou te dar o que quiser, porque senti que esse nosso amor combina. Mas é gostoso dançar. Eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero o colo da menina. Mas você vai balançar. Eu vou te dar o que quiser, porque senti que esse nosso amor combina. Mas é gostoso dançar. Eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero o colo da menina. Mas você vai balançar. Se vá. Um abraço para o Joãozinho. Alô, João, Manoel, graça. De meu coração. E por favor, eu tô daquele jeito, e mano, vem do vulcão. Mas isso passa, é passageiro. Se você mantém, você pensa bem o que fazer. Não faço mente, porque a garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Mas isso passa, é passageiro. Se você mantém, você pensa saber o que fazer. Eu não me entrego, não faço mente, porque a garota sabe muito bem o que eu quero dizer. Então,
você não vai se arrepender. Eu vou te dar o que quiser, porque eu senti que esse nosso amor combina. É gostoso, mas quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero o colo da menina. Mas você vai balançar. Eu vou te dar o que quiser, porque eu senti que esse nosso amor combina. Mas é gostoso, mas eu quero beijo, quero cheiro, quero tudo, quero o colo da menina. Mas você vai balançar. Participa! Pizzaria pra mim! Novos Auto Center, melhor de Paraíba. Chama aqui o Super Alegre. Bora. Chama. Bora fazer aquele alvejante lá, bora. No forrozão eu fui pra galera dançar em casa, ué. É bom, hein? Né? Eita, coisa gostosa, menino. Chama, né? Pode fechar o sofá aqui, agora o negócio vai pegar, menino. Bora. Cê não avisou pro meu coração que tava passando só de visita. E um lance ia ser passageiro e o ave navios cairia perfeito pra mim. Eu estou na Infox TV, sou Dani Rodrigues e... Léo Magnífico. Chama, menino. Lá vem a roupa de cama, mas infeliz o teu cheiro tá entranhado em mim. Deixa geral na casa toda, do meu coração esqueci. Fui no supermercado comprar um beijante que o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa sujeira, não limpa amor. Lá vem a roupa de cama, mas infeliz o teu cheiro. Deixei a alma na casa toda, do meu coração esqueci. Fui no supermercado comprar alvejante que o meu acabou. Mas o material de limpeza limpa sujeira, não limpa amor. Não limpa amor. Não limpa amor. Material de limpeza limpa amor. Não limpa amor. E o nome dele é Leo Magnífico. É a Gogó de Ouro. Eita, papai, segura-me. Cê não avisou pro meu coração e tava passando só de visita. E o lance era ser passageiro e o ave navios cairia perfeito pra mim. Lá vem a roupa de cama, mas infeliz o cheiro tá entranhado em mim. Deixa na alma casa toda, do meu coração me esqueci. Fui no supermercado comprar um vejante que o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa esse cheiro, não limpa amor. Lá vem a roupa de cama, mas infeliz o teu cheiro tá entranhado em mim. Deixa na alma casa toda, do meu coração me esqueci. Fui no supermercado comprar um vejante que o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa a sujeira. Não limpa amor. Não limpa amor. Não limpa amor. E o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa a sujeira. Não limpa amor. Ô, bichão! Chama nós que é só sucesso, menino. Chama, chama. Um abraço também, meu amigo Neguinho, do Ponte do Neguinho, aquele abração. Eita! Olha só. É isso aí mesmo. O mundo todo está conectado. Você não pode ficar de fora. A Delta Connect tem a solução para a internet em alta velocidade, residencial ou empresarial, em fibra ótica ou via rádio. Desde uma simples conversa com parentes e amigos, até uma grande transmissão de dados. Estamos prontos para atender a sua necessidade com serviço de qualidade. Conheça os nossos planos e conecte-se. No Piauí, Maranhão, provedor de internet é Delta Connect. Bora, menino! Rotamos de novo!
Alô, Estela Pizza, a galera da Estela Pizza. Mara Silva, minha linda. Um abraço pro meu amigo Pedro Automecânica. Eita, melhor também de Parnaíba, hein? Eita. Tamo junto, papai. Só a gente... Alinhamento e balançamento tá R$60 na promoção, hein, gente? E você que quer comprar seminovos, é na Carmais. Ou até zero quilômetro também, tá bom? Falar com meu amigo Marcel, tá certo? Lá na Carmais ali, na Pinheiro Machado. E a galera da MK Auto Center, você que quer trocar o gás do seu ar-condicionado, tá sujo, tudinho, rapaz, é com ele. Na Guarita, tá certo? Não tem ali no Balão da Guarita, próximo o... Ah, o ponte não, ali é do Neguinho, é o... Naquele do lugar da festa que sempre tem um forrozinho lá. Esqueceu? Esqueci. É, mas é lá mesmo. A palma, o bicho tá bonito. Ê, sabida, tu deu um grau, né? Olha aí. Hoje a mulher que tá... Não vou nem falar, cadê a moça, hein? Chegou não, né? Tá em casa. A moça tá em casa. Bora, menino. Vá! Chama! Eita, coisa gostosa, hein? Vai. Rodrigues. Me ligou de madrugada, disse que tá com saudade. Essa hora, covardia, sacanagem. Sabe que eu não desisto, corro pra ficar contigo. Meu ponto fraco, essa vozinha no ouvido. Vai! Essa danada e tá chapada de cachaça. Mudou-lhe o paredão e ela tá descontrolada. No paredão ela vai jogando a raba. E cheguei no piseiro. Tá chapada de cachaça. Mudou-lhe o paredão e ela tá descontrolada. No paredão ela vai. Vou chegar pertinho dela. Vou pedir pra dar sentada. Vou ir pra rapada essa. Para de olhar pra mim assim. Se começar vai ter um fim. Gosto de vem que eu faço gostosinho. Vamos aqui na viela. Cê sabe pra quê? Deixa, deixa, deixa a noite toda. Eu sou sua garota e você é meu boy. Deixa, deixa, deixa a noite toda. Eu sou sua garota e você é meu boy. É assim. Eita coisa boa.
TV. Você faz o show, papai. Eu cheguei no piseiro, vejo essa safada. Tá chapada de cachaça. Quando eu ligo o paredão e ela tá descontrolada. No paredão, ela vai jogando. Eu cheguei no piseiro, essa safada. Tá chapada de cachaça. Quando eu ligo o paredão e ela tá descontrolada. No paredão, ha. Vou chegar pertinho dela, vou pedir pra dar uma sentada. Vou enhar pra lá, pra dançar. Para de olhar pra mim, assim se começa vai até o fim. Eu gosto de dançar, sei que eu faço gostosinho. Vamos ali na viela, cê sabe pra quê? Desço, desço, dança a noite toda, hoje eu sou sua garota e você. Desço, desço, dança a noite toda, hoje eu sou sua garota e você. É? Oi. É assim. Faz o show. Um abraço pra minha amiga Josi Point, a menina forrozeira. Aquele abraço, minha linda. Vamos mais um? Moral, hein? Josinha, tá bem, tá online aqui assistindo, hein? Eita. Tá sim. A galera do grupo aí também, da Josi Point. Grupo massa. Olha, quem já tá querendo ali, ó. Bora, Teclas. O nosso som é massa e você vai gostar. Ligeiro tá rolando e não pode parar. Que eu disse, é comigo pra valer. Só eu e você. Vem dança sem pra mim, se joga no passinho. Vamos juntos, chamega. E o piseiro vai bombar. Vai dança sem pra mim, se joga no passinho. Vamos juntos, chamega. E o piseiro vai bombar. Chama! Olha, rapaz, né, que deu certo. Olha o passinho do Lazinho, o passinho da Dani. É um pra lá e dois pra cá. E nosso som é massa e você vai gostar. Piseiro da Roma e não pode parar. Essa na rosta é assim. Segura na minha mão e você volta pra mim. Vai, vai. Você dança assim comigo. O geladinho que eu te ensino. Vai lá comigo pra valer. Só eu e você. E dança assim pra mim. Se jogar no passinho. Vamos juntos, chamega. E pro piseiro vai bombar, yeah. Vai dança assim pra mim. Se joga no passinho. Vamos juntos, chamega. E o piseiro vai bombar. Vem dança assim pra mim. Joga no passinho, vamos juntos, chamega. E o piseiro vai bombar. Vai bombar, vai. Vai dança assim pra mim, se joga no passinho, vamos juntos, chamega. E o piseiro vai bombar. Vai bombar. É Dona Elvis. MK Auto Center. Meu patrão Micael, aquele abraço, meu querido. Toda a sua equipe, hein? Profissional demais. Carmares, Seminovos Auto Center. Pizzaria Black White, tamo junto. Olha. Vai dar certo, assim. Ah, meu coração se apaixonou. Por alguém que só te usou. E eu pensando que era amor, mas ela só queria condição. Volta, moção, que eu tô viciado. Nada ficada no teu rebolado. E amorzinho safado. Deu um chá de cama bem dado, vai. Assim, ó. Volta na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Volta na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vai.
Volta na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Volta na minha casa, eu vou te dar um chá bem dado. Toma, toma, vá pro vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vá pro vapo. Dentro do meu quarto. É assim. Chama, menino. Sucesso. É. Ah, meu coração se apaixonou. Ela só queria um condição. Volta, mozão, que eu tô viciado na tua picada, no teu rebolado. E amorzinho safado, deu um chá de cama emendado. Vai! Ah, volta na minha casa, eu vou te dar um chá emendado. Volta na minha casa, eu vou te dar um chá emendado. Toma, toma, vamos vá. Dentro do meu quarto, toma, toma, vamos vá. Dentro do meu quarto, volta na minha casa, eu vou te dar um chá emendado. Volta na minha casa, eu vou te dar um chá emendado. Toma, toma, vá pro vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vá pro vapo. Dentro do meu quarto. Chama, chama. Você faz um show. É assim, ó. Moderação. Só lá. Só vem lá, ó. Opa. E tem mais, tem mais, tem mais. Vai! Pra quê? Pra quê? Pra quê? Hoje eu vou embora, eu fui abrir o ajudela no rolê. Oi? Eu fui abrir o ajudela no rolê. Isso aqui vai pro meu sogro, viu? Vagabundo, prostituto, não vale nada. Som santo. Te ligando e só chamando recusada. Você na rua e eu em casa. E que larga não passa a noite acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a raba. E que larga não passa a noite acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a raba. Vou dar um tapa. Eu baixo uma e digo assim, vai. Eu digo tapa, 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 tapa na raba. Machuca, machuca! Vai! Tapa, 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 tapa na raba. Tapa, tapa, tapa na raba. Machuca, machuca! Machuca aí, bebê! Isso é legal, magnífico! Aqui no Você Faz o Show, papai! Pela Infox TV, hein? Vivaço, hein? Um abraço pra galera do Zabá, a galera do Alena Linhares. Ai, ai. Pra quê? Pra quê? Que eu fui abrir o ajudela no rolê. Eu fui abrir o ajudela no rolê. Vai, vai, vai. Vai. Tu vagabundo não vale nada. Eu? Te ligando e só chamada recusada. A hora é você na rua e eu em casa. Acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a raba. E que ela ganhou passa a noite acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a raba. Eu passo uma mão, diga assim, vai. Tapa, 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 varada. Tapa, tapa, varada. Da rapa, machuca. Eu digo o quê? Tapa, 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 tapa na raba. Tapa, tapa, tapa na raba. Machuca, machuca, machuca. Devagarzinho, tá com o Leozinho. Dezão, cadê a galera que tá aí ligadinha com a gente? Alô, Fabrícia! Beijo, neném.
Quem mais? Francisco Miranda, a Chayene, beijo, amiga. Quem mais? Quem mais, Dedé? Francisca Miranda, falou? Francisca Chayene, Miranda. Chayene. Eita, Silva. Saudade da terrinha boa. Bota pra moer. Chayene, música show. José Renato, aquele abração, meu querido. Isso. Lourdes de Araújo, Júnior Cavalcante. Estamos curtindo aqui no depósito de bebida Carajás, no Raul Barcelá. Beijo, Júnior Cavalcante. Menino Junito bebe pouco, rapaz. Pega mais. Meu patrão, Carajás. Jailson Silva, alôzão pro canto, canto, alô pro canto Silva. Jailson Silva, cara, tá online. Isso, tá online com a gente, hein? Aí. Camila, meu bem, te amo. Camila. Um abração pra galera do Raul Bacelar, também marcando presença aqui ao vivaço, hein? Eita, só turma boa. Maria Costa, o alô aqui pro Raul Esquema Preferido. A Fernandinha, rapaz, a Fernanda, ó. Fernanda Carla Fontinelli, aquele abração do Léo Magnífico pra você, minha linda. Ela é irmã de quem? Ora. Eu vou tirar você da minha vida como quem tira esmalte da unha. Eita! É a música dela. Olha o Magalu Assis Santos, um alô pra galera de Bom Princípio Piauí. Coisa boa, menino! Um abração pra GG do Forró. Beijo, eita, minha linda. GG Melo, cantam muito. Obrigada, minha linda. A Camila Assis Santos. Meu amigo o quê? Desce aí, Dedé. Volta aí, volta aí. Meu amigo Elvis nas teclas. Olha. É, menino. Como se garante, né? Edileuza Souza, mandando aí um oi. Oi, Gilson Marques, meu bem. Aí a Daiane Araújo, alô, sucesso. Gilson. Digimelo, né? Digimelo. Um alô pra mim, Digimelo, estou assistindo. Beijo, meu amor, abraço. Minha amiga Kátia Mapurunga também. Kátia Mapurunga, abraço, Kátia. Beijo, minha linda, hein? Um alôzão aqui pro meu amigo Vitinho nas teclas também, tá aí, né? Ah, também Vitinho. Na, ligadinho nas, na nossa live. É o quê? Everaldo? O Everaldo Guita, tá aí ligadinho com a gente? Ah, o Everaldo. Alô, Everaldo. Sim, o Everaldo, aquele abração. Tocou muito comigo nas antigas aí também. Ai, viu? Chamou de ET, foi. Rapaz, o bicho é danado. Minha amiga Alessandra, lá do bar, o Marujo. Eita, coisa gostosa, hein? Aquele barzinho muito massa, hein? Show, viu? Um abração para a galera também do Dom Caju, dia 15 de janeiro, vai estar lá. Léo Magnífico, Dani Rodrigues, toda a sua turma em produção. Estamos, tá bom, lá, então? A partir das 21 horas. A galera do Doutor Camarão. Alô, minha amiga Valesca. Tamo junto. Breve lá, hein? Se Deus quiser. Vamos lá? O alôzão lá para a família Rodrigues, que está ligadinha. Um alôzão para a galera da Esta Pizza, por Boteco VIP. Alô para todo mundo, beijo para todo mundo. Sinta-se abraçados pela Dani Rodrigues. Bora lá? Bora, meu anjo. Eita, forrozão, menino. Vamos forrozar. Desde quando tu sabe dançar, Léo. Vai. Se eu te pegar no meu barraco, você vai ficar louca. Louca de prazer. O couro vai comer. Se eu te pegar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se acabar. E fogo eu não nego. Também eu não arredo. Bora, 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 bora. Bora se estregar. Bora, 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 bora. Se acabar, neném. Bora, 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 bora. E se enrala e rola. E não se enrede. Agora você me marca rumo no seu coração. E quando lembrar, vai me procurar. Vou caprichar, nego, diga o que senti. Essa noite vai ficar em nossas mentes. Se eu pegar no meu barraco, você vai ficar louca. Louca de prazer, o couro vai comer. Se eu te pegar na minha cama, eu vou te arrepiar. Se acaba de fogo, eu não nego. E também não arredo. Bora, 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 bora. Bora se estrega. Bora, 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 menino. Se acaba, neném. Bora, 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 bora. E se enrala e rola. E não sei, ei, ei, ei. Vou deixar minha marca no seu coração. E quando lembrar, vai me procurar. Vou caprichar, neném. Vai, pegando papai.
Viva! Eita, coisa boa, em nome de pizzaria Black White, meu amigo Wellington. Obrigado, meu querido, mais uma vez, hein, pelo patrocínio. Também a galera da MK Auto Center e a galera dos Seminovos. Carmais, concessionária massa, hein? Carro bom e barato é na Carmais, hein? E de qualidade e procedência, viu? É lá. E breve, eu e Dani Rodrigues vamos fazer lá uma gravação, lá no Carmais, tá bom? E a galera vai curtir, viu? Vai ter promoção lá o dia todo. Vamos comprar carro. Vamos mais um? Vai, vai achando que não vai doer. É molezinho esquecer. Se prepara que tu vai sofrer. Quando a balada acabar, quando o teu porre passar, quando a saudade de ressaca implora por mim, só não esquece que eu te avisei que ia ser assim. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar no coração. Tu pode até tentar, mas depois vai ligar, fazendo a galera nossa removada no colchão. Dom, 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 fazendo dom, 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 dom. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar no coração. Tu pode até, porque não vai rolar, fazendo a galera nossa removada no colchão. Dom, dom, dom. Fazendo don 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 don, fazendo don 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 don, fazendo don don don. Bicho mega. Tudo se vai, vai achando que não vai doer e vai ser molezinho esquecer. Se prepara que tu vai sofrer. Quando a balada acabar, quando o teu porre passar, quando a saudade implorar por mim, só não esquece que eu te avisei que ia ser assim. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar no coração. Tu pode até, porque não vai rolar, fazendo aquela nossa retro. Fazendo, fazendo dom, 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 dom. Fazendo dom, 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 dom. Fazendo dom, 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 dom. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até, o gango vai rolar, fazendo aquela nossa renovada no colchão. Fazendo dom, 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 dom. Fazendo, fazendo dom, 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 fazendo dom, dom, dom. E Shelly é magnífico. Machuca, babá. Do parceiro Elvis. Elvis Play. É assim. Um abraço pra Ana de Cocal do Piauí. A galera de Bom Princípio marcando presença aqui ao vivo. Chama, babá. Sassá, minha linda. Eu tentei te esquecer, falei com sucesso. Eu até te quero longe, quero perto do teu beijo, do teu corpo. Tu tem um toque que me deixa louco. Rodei, rodei, rodei. E olha onde eu tô de novo. Vai! Sabe por que é que tu me tem? Você tá com carinha de neném. É porque você tá com carinha de neném. Vem com o Leozinho, vem. Sabe por que é que tu me tem? É porque você tá com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Vem com o Leozinho, vai. Lá lá vem dizer da corações. Falei com sucesso. Eu até te quero longe. Meu corpo quer perto do teu beijo, do teu corpo. Tu tem um toque que me deixa louco. Mudei,
rodei, rodei. E olha onde eu tô de novo, vai. Sabe por que é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Você faz o show. Sabe por que é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Sabe por que é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném. Alô, meu amigo The Mix, aquele abraço, meu querido. Chama! Eita, menino! Um abraço pra Daguia, galera do Brinzabá. Tamo junto! Vem! E não é, rapaz? Coisa linda, minha gente! Você faz o show aqui na Infox TV. Eu sei, rapaz, dá certo. Um abraço pro meu amigo Danilo Veras. Danilo, show, hein? Danilo também fez participação aqui, né? Muito massa. Vamos mais uma? Vai lá, vai lá, vai lá. E o patrocínio, patrocínio, patrocínio? Bora. É, isso mesmo. Qual foi a tua pizza aí? Qual foi? A minha pizza foi da Stella Pizza, viu? Agradecer aqui a galera da Stella Pizza. Vou mandar aqui o alô para meus patrocinadores, que senão o povo me deixa louco. Não é? Alô para Cidinha, do Boteco VIP. A galera, tu tem estilo, moda masculina e moda feminina. Alô, não... É. Bolão da sorte, uma alusão pro Júnior, viu? Qualquer ponto da cidade você faz seu jogo, sua aposta. Que mais? Um alô pro Frangão do Patrão. Do patrão. Um alô pro Kilce Divulgações. Minha amiga Mara Silva, moda e acessório. Tá bom? Um alusão pro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Um abraço pro meu amigo Max, blogueiro imoral, hein? Tá se recuperando, hein, Max? Dia 15, o Max vai estar lá no Dom Caju, rapaz. Já é cliente da casa, já, hein? Coisa massa. Deixa eu dar uma olhadinha. E sabadão, cara. O Cabaré do Dom. Eita. Eita. O tema vai demais. Ser muito... Galera toda convidada, viu? Cabaré do Dom, com Léo Magnífico e Dani Rodrigues. Muito bolero, muita música, muito brega, muito piseira, muito forró. Eita. Muito de tudo. Jogou na panela, a gente toca tudo. Um pouquinho de tudo, bora não lá. É, Dani? Um alô pro espaço delas, viu? Salão de beleza, tu tem estilos, moda feminina e masculina, bolão da sorte, boteco VIP. Coisa boa. Um alôzão pro meu amigo Rodrigo Melli, que fez essa make-up babado. Eita. Frangão do patrão, frangão o patrão. Mara Silva, viu? A galera toda que fez aí a fezinha com a gente aí, junto misturado, Kilce Divulgações. E já a gente agradece também o Dedé pelo espaço cedido, viu? E nós estamos aqui, qualquer coisa, o contato está aí aparecendo na tela, estaremos disponíveis a propostas. Com certeza. Fazer seu carnaval particular. Coisa né? Boa, hein? Nossa, do Léo, quis dizer, o Léo vai comigo, comigo vai o Léo também, vai todo mundo junto misturado. Não é? Fazemos de tudo um pouquinho. Vamos fazer a nossa última. Vamos lá? Gente, agradecer também todos os patrocinadores, Léo Eventos, festas, casamento, formatura, 15 anos, viu? Tudo de ornamentação que você quiser, é só ligar 98153-1319 e a galera da MK Auto Center, Pedro Mecânica, também Kuroshiro, Pizzaria Black White, Carmais, onde você compra seu carro seminovo, zero quilômetro, de qualidade. E a pizzaria massa, onde é? Black White. Bom demais, meu amigo Wellington. Bora lá? Coisa gostosa, hein, gente, hein? Essa live maravilhosa, agradecer mais uma vez o convite da galera da Infox TV, aqui onde você faz o show. Sua TV na web. Duas, bora fazer duas para nós finalizar. Bora, olha aí. Audiência lá em cima, hein? Coisa boa. Vai dar certo, menino. Alô, Nilda. Nilda tá em casa lá assistindo nós com o Maurício. Show! Pode nem dançar. Eita, menino. Ei, vou te
deixa como está. Vai ser mais uma história infinita. Quem sabe até viver mais uma vida. Se nos sentimos sós, isso não quer dizer que já é tarde. E a minha vida fez pra nós. Mas se agora não dá mais pra viver amar como antes, talvez por medo de querer. Mas não vê, o amor não se esconde não. Mesmo em silêncio pode se ouvir ao longe. Não se pode negar o amor. Só entregar-se esse planeta de cores que é o nosso amor. Bocó de ouro, Dani Rodrigues. É difícil pra nós dois. Também é muito injusto cobrarmos. Câncer sempre vem nos emocionando. Coisas que eu dizia e hoje com remorso me lembro que fazia você chorar. Mas se agora não dá mais pra viver amar como antes, talvez por medo de querer. Mas não vê, o amor não se conte. Mesmo em silêncio pode se ouvir ao longe. Não se pode, não se pode negar o amor. Só entregar-se esse planeta de dores que é o nosso amor. Amor. E o coraçãozinho, vai. Não se pode negar o amor. Só entregar-se. Pra se apaixonar, esse planeta de cores. Esse planeta de cores. Chama na bota, menino. Olha, Nilda, essa daqui é pra tu, viu? Uma Maurício aí, ó. Ligadinho em casa. Você faz o show aqui na Infox TV, hein? Só a TV na web. Vai! Obrigado a todos os patrocinadores que contribuíram para esse show, hein? Obrigado mais uma vez. Pra quê? Pedido. Fui abrir o áudio dela no rolê a pedidos, hein? Fui abrir o áudio dela pra você, Fernanda, hein? Pediu. Vagabundo, prostituta, te ligando e só chamada recusada. Você na rua e eu em casa, naquela cara, usando nada, não é ameaça. Hoje a gente lá. Obrigado, gente! Liga, larga, não passa a noite acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a rada. Liga, larga, não passa a noite acordada na cama pelada. A noite que é varada, esperando pra esfregar a rada. Larga o mão e diga assim, vai. Machuca. Dani Rodrigues e Léo Magnífico. Junto e bem estudado. Valeu, gente, obrigado. E pra quê? Prostituto, vagabundo, não vale nada. Não. Te ligando.
Você na rua e eu em casa, naquela tara, usando nada, não é ameaça. Hoje a gente larga. O quê? Na cama. E a noite? A noite que é varada. Assim, vai, vai, vai. Tapa, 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 varada, tapa, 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 varada, varada. Machuca, machuca. Obrigado, gente. Valeu pelo carinho. Valeu, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Isso é lá magnífico. Dani Rodrigues. Tchau, até a próxima. Valeu, gente.